E aí galera, tudo bem? Sou Alex Malacarne, atleta da Specialized BR. Tô aqui em Mont Sainte, no Canadá, para a disputa do Campeonato Mundial de Cross Country. Acabei de reconhecer a pista, é uma pista muito técnica, muito dura. Consegui fluir muito bem e me divertir bastante na trilha. Eu e o Kennedy e o Gustavo Xavier, a gente rodou junto e nós conseguimos acertar tudo. E tá sendo bem legal a experiência aqui. E pretendo fazer uma boa corrida na quinta, largo quinta-feira à tarde, às 3 horas da tarde e 4 horas do Brasil, é só uma hora de fuso horário. Então acompanha a MTB 90 e fique por dentro de tudo que está rolando aqui nesses dias de experiência. Valeu!